Bom dia àqueles que ainda não cumprimentei. Bom, hoje eu percebi alguma coisa. Eu acho que depois desta publicidade do Rui, muitos de vocês vão pensar duas vezes antes de aceitarem o jantar. Queria também dar os parabéns a todas as mães aqui presentes. Eu acho que hoje também é um dia de regressos, então bem-vinda, Rebeca. Hoje nós vamos dar início a uma série de pregações, à qual nós chamamos de Encontros Transformadores. Basicamente, ao longo deste mês de maio e do mês de junho, nós vamos falar de alguns encontros que Jesus teve com certas pessoas e tentar perceber o que é que mudou na vida das mesmas. O episódio que nós escolhemos para começar mostra-nos um homem que teve um encontro com Jesus. Este homem era uma pessoa respeitável. Era um religioso, era uma pessoa que se orgulhava da sua conduta, que se orgulhava da sua ética. O nome deste homem era Simão. E a história começa precisamente quando Simão convida Jesus para um jantar. Então, acho que o Rui e a Débora serviram de introdução para a pregação. Este homem, Simão, pertencia a uma ordem religiosa que se chamavam de fariseus. E a ordem religiosa eram pessoas que não se identificavam muito com as ideias de Jesus. Para muitos fariseus, Jesus era simplesmente um oportunista, alguém que se aproveitava da fama que tinha entre os mais rejeitados da sociedade. Na cabeça dos fariseus, somente pessoas ignorantes, pessoas sem entendimento, pessoas que não compreendiam o Velho Testamento é que davam algum crédito a Jesus. Mas apesar de todas estas ideias estarem na cabeça de Simão, Simão convida o mestre dos rejeitados para vir até à sua casa. Nós não sabemos o motivo do convite que levou Simão então a convidar Jesus para a sua casa. Não sabemos se Simão convidou Jesus simplesmente para provocá-lo, para ter uma forma de entreter os seus convidados. O texto simplesmente não diz porque é que Simão convida Jesus para a sua casa. No meio desta refeição, organizada por um religioso, por uma pessoa respeitável, entra uma mulher. Uma mulher cuja má fama, a má reputação, era mais conhecida que o seu nome. Quem era esta mulher? Será que esta mulher, cuja má fama era mais conhecida que o seu nome, não percebe que aquele jantar, aquela refeição, era um evento organizado por pessoas de bem? Ninguém está interessado nesta mulher. Ninguém sabe o nome dela. Ninguém está interessado no que ela tem para dizer. Ninguém está interessado no que ela tem para oferecer. Na cabeça de Simão, uma mulher com esta reputação, ela devia ter vergonha de estar junto de pessoas com uma reputação tão imaculada. Aliás, se Jesus soubesse quem era esta mulher, ele próprio afastaria esta mulher da festa. Simão pensava que Jesus teria vergonha de estar com uma pessoa assim. Todos os convidados sabiam que Jesus convivia com pessoas de má reputação. Todos os convidados sabiam que Jesus convivia com pessoas que, com pessoas impuras. Eles sabiam que Jesus andava ao pé de leprosos. Eles sabiam que Jesus convivia com pessoas doentes, mas permitir que uma mulher destas lhe tocasse? Como é que Jesus permite que este importante evento, que supostamente seria um debate intenso acerca da verdade, fique marcado por um momento embaraçoso como este? Jesus, naquele momento, tinha pessoas sérias, pessoas capazes de entender aquilo que Jesus tanto procurava ensinar. Porque é que Jesus insiste em dar atenção a pessoas que não têm nada para lhe oferecer? Eu gostaria que pudesse abrir em Lucas 7. Lucas 7.
do versículo 36 até ao versículo 50. E vamos tentar perceber como é que este momento embaraçoso se transformou num encontro transformador. Então o texto diz o seguinte: um dia, um fariseu convidou Jesus para comer em sua casa. Jesus foi e sentou-se à mesa. Então, uma mulher pecadora que havia naquela terra, ao saber que Jesus estava à mesa, em casa do fariseu, foi lá com um frasco de alabastro cheio de perfume puro. Pôs-se atrás, aos pés de Jesus, a chorar. Com as lágrimas, começou a molhar-lhe os pés, enxugava-os com os cabelos, beijava-os e deitava-lhes perfume. Quando o fariseu viu aquilo, disse para consigo: se este homem fosse um profeta, devia saber que espécie de mulher é esta que lhe está a tocar os pés, pois é uma pecadora. Então Jesus dirigiu-se assim ao fariseu: Simão, eu tenho uma coisa a dizer-te. E ele retorquiu: diz lá, mestre. Jesus prosseguiu: havia dois homens que deviam dinheiro a outro. Um devia-lhe 500 moedas de prata e o outro 50. Nenhum dos dois tinha possibilidades de pagar a dívida. Por isso, ele perdoou ambos. Qual deles ficará com mais amor ao credor? Simão respondeu: julgo que será aquele a quem mais perdoou. Jesus acrescentou: julgaste muito bem. E apontando para a mulher, disse a Simão: vês esta mulher? Entrei em tua casa e não me deste água para os pés, mas ela lavou-me com as lágrimas e enxugou-os com os cabelos. Não me recebeste com um beijo, mas desde que ela entrou não deixou de me beijar os pés. Não me deste óleo perfumado para a cabeça, mas ela deitou um perfume nos pés. Digo-te que os seus muitos pecados lhe foram perdoados, porque muito amou. A quem pouco perdoa, pouco amor mostra. Depois disse à mulher: os teus pecados estão perdoados. Os convidados puseram-se a comentar assim: quem será este que até perdoa pecados? Jesus continuou para a mulher: a tua fé te salvou. Vai em paz. Vamos orar. Deus Pai, obrigado. Meu Pai, porque tu começaste já a falar esta manhã. Obrigado pelo tempo de oração que tivemos. Pai, te continuamos a interceder pelos motivos que foram levantados. Pai, te oro agora por este tempo em que vamos estar a estudar esta passagem. E é uma passagem que tem tanto para ensinar aos nossos corações. Pai, te pedimos humildade, pedimos um coração ensinável. Pai, queremos aprender de ti, queremos ouvir de ti. Pai, te oro, Senhor, para que aquilo que nós vamos ouvir, que vamos falar, não fique apenas nestes 20, 30 minutos, mas que possa ter aplicações e implicações práticas no resto da nossa semana. No nome de Jesus. Amém. Tal como eu disse há pouco, esta história começa precisamente quando Simão convida Jesus para uma refeição. E este convite que Simão fez tinha tudo para resultar num encontro transformador na vida de Simão e na vida dos seus convidados. Mas isso acaba por não acontecer. Para Simão, Jesus era apenas um convidado que não era muito digno. Na melhor das hipóteses, Simão considerava Jesus como um mestre de qualidade inferior. Simão nem recebe Jesus de uma forma séria. Ele nem sequer respeita as formas básicas da hospitalidade. Ele não lavou os pés do seu convidado quando estes estavam sujos do pó que estava na rua. Ele não recebe o seu convidado como era costume naquela época. Ele não derrama óleo perfumado sobre a cabeça de Jesus como era natural fazer com os seus convidados. Quando nós olhamos para Jesus com os olhos de Simão, nós percebemos o choque que Simão teve ao observar a atitude daquela mulher. Jesus tinha a fama de milagreiro. As pessoas faziam coisas estranhas simplesmente para serem tocadas por Jesus. A certa altura, um grupo de homens abre um buraco no telhado e faz descer um paralítico simplesmente para este homem ser tocado por Jesus. Mas aquilo que nós vemos aqui é algo completamente diferente. Uma mulher que comete pecados imperdoáveis vem chorar para o pé de Jesus, como se Jesus
tivesse poder para perdoar pecados. Quando Simão olha para a atitude desta mulher, ele não perde um minuto a olhar para si mesmo. Ele nem sequer fica a pensar: será que eu sou assim tão justo como eu penso ser? Ele não reflete um momento acerca da sua condição interior. Tal como os restantes fariseus, Simão considerava-se uma pessoa justa. Para ele não havia motivo para se arrepender, e muito menos para ser perdoado. Aquilo que Jesus tenta mostrar a Simão é que todos tinham ou todos têm uma dívida que não conseguem pagar. O que Paulo nos mostra em Romanos 1 é que não existe pessoas justas. Todos nós somos pecadores. Todos nós temos uma dívida que não conseguimos pagar e por isso nós estamos condenados. Paulo mostra-nos claramente que todos nós estávamos privados de um relacionamento com Deus. Todos nós estávamos condenados a uma vida longe de Deus. A Bíblia diz que esta dívida, ela não é pagável mediante os esforços humanos. Ninguém tem a capacidade de mudar a situação de devedor através de obras humanas. Aquela mulher não era mais pecadora do que Simão. Ela simplesmente tinha consciência do seu pecado, consciência essa que Simão não tinha. Esta atitude de Simão deve ajudar-nos a relembrar que muitas vezes nós caímos no erro de desprezar o tamanho da dívida que foi paga. Ao longo da nossa caminhada cristã, não vão ser poucas as vezes que nós acabamos por desprezar esta tamanha salvação. Mas ao contrário de Simão, esta mulher recebe Jesus como um verdadeiro convidado numa casa que não era a sua. Simão não lava os pés de Jesus, mas esta mulher lava os pés de Jesus com as suas próprias lágrimas. Simão não cumprimentou Jesus com um beijo, mas esta mulher não para de beijar os pés de Jesus. Simão não derrama óleo perfumado sobre a cabeça de Jesus, mas esta mulher desperdiça um óleo caríssimo sobre os pés de Jesus. Esta mulher olhava para a sua própria vida, para a sua condição, e percebeu rapidamente que não havia um plano A nem um plano B para pagar a sua dívida. Provavelmente esta mulher já tinha sido rejeitada por todos aqueles que podiam oferecer algum tipo de ajuda. Os religiosos daquela época achavam que Deus não podia perdoar uma mulher assim. E por isso esta mulher nem sequer se dirige a Simão e aos seus convidados. Esta mulher vai ter com Jesus. E esta mulher vai ter com Jesus não porque Jesus era tolerante com a forma como ela vivia. Mesmo que Jesus tivesse dito que aquilo que ela estava a fazer não era grave o suficiente, isso não calaria a consciência daquela mulher. Aquela mulher vai ter com Jesus à procura de perdão. E é precisamente esse perdão que Jesus oferece. Quando nós conseguimos entender a dimensão do perdão que nos foi dado, então nós nos entregamos por completo ao amor de Jesus. O caminho da salvação, este caminho de perdão da dívida, é um atentado ao nosso ego. Não há nada neste caminho que nós nos possamos vangloriar. Nós não fomos salvos desta dívida pelas nossas competências. Nós não fomos salvos desta dívida porque evidenciámos boas ações e por isso esta dívida foi-nos perdoada. Nós não fomos salvos desta dívida porque nós éramos boas pessoas e por isso não merecíamos viver com uma dívida assim. A Bíblia diz que nós somos perdoados simplesmente porque alguém pagou esta dívida por nós. Esta era a única forma da dívida ser paga. Em Romanos, Paulo diz mais uma vez que Deus, pela sua bondade, bondade essa que nós nem sequer merecíamos, generosidade que nós não merecíamos, nós ficámos isentos do pagamento desta dívida. Paulo diz que Jesus Cristo, através da sua morte, foi o pagamento que Deus usou para pôr fim a esta dívida. A morte de Jesus foi o cheque
que Deus utilizou para pagar a nossa dívida. Então, aquilo que nós vemos aqui é que o encontro transformador resulta do nosso pedido de insolvência. O momento em que nós reconhecemos que não temos condições nem meios para pagar esta dívida. O momento em que nós reconhecemos que precisamos de perdão. Na cabeça de Simão, Deus abominava e afastava os pecadores. Um Deus que perdoa mulheres como esta não pode ser um Deus justo, nem pode ser um Deus santo. Simão pensava que Deus apenas amava as pessoas que se davam ao respeito. Pessoas que cumpriam os mandamentos de Deus. Pessoas que cumpriam as tradições religiosas. Pessoas que não envergonhavam Deus por causa do seu estilo de vida. Então, esta mulher, ela não encaixava no perfil de pessoas que Deus ama. Para Simão e para os seus convidados, não havia esperança para estas pessoas. Estas pessoas podiam optar por uma de duas opções. Ou eram mortas, ou viviam bem longe para não contaminar outros com os seus pecados. Com esta visão acerca de Deus, não admira que Simão tenha ficado chocado quando Jesus diz que os pecados daquela mulher estavam perdoados. Ele fica chocado não só porque Jesus se coloca ao mesmo nível que Deus, porque só Deus é que pode perdoar os pecados, mas ele fica também chocado porque Deus não perdoa pessoas assim. Jesus sabia da história desta mulher. Simão não contou nada de novo quando relembrou Jesus acerca do estilo de vida que esta mulher tinha. Jesus não foi apanhado de surpresa. Todavia, Jesus estava interessado em pagar a dívida daquela mulher, simplesmente porque aquela mulher confiou que Jesus era o único que tinha meios e condições para pagar a sua dívida. Quando Jesus conta a história a Simão dos dois homens endividados, Jesus não estava a dizer que havia pessoas com dívidas maiores e outras pessoas com dívidas menores. Da mesma forma que quando Jesus diz noutro episódio que ele não veio para chamar os justos, mas veio para chamar os pecadores, Jesus não estava a dizer que havia pessoas com categorias de dívidas diferentes. Jesus estava a dizer que ele veio para que eles reconhecem que não podem pagar a dívida e que precisam de perdão. Todos nós temos um credor comum. Alguém que reclama a nossa dívida. Jesus pagou esta dívida para aqueles que reconheceram que não a podiam pagar. Para que nós não fiquemos para sempre com este tipo de dívida. Mas, tal como nos mostra o texto, este encontro não foi um encontro transformador para todos os intervenientes da história. Simão teve um encontro com Jesus, um encontro que tinha tudo para ser um encontro transformador. Mas Simão não reconheceu a sua dívida, ou simplesmente achou que tinha meios para pagá-la. A sua conduta, a sua ética, a sua devoção, o seu zelo religioso, para Simão eram garantias que, mesmo que houvesse uma dívida, ela seria paga através desses meios. Por outro lado, olhamos para a mulher. Uma mulher de quem nem sequer sabemos o nome. Uma mulher que se fez convidada e que provocou um encontro com Jesus. Esta mulher tinha consciência que não tinha como pagar a sua dívida e, por isso, declarou-se insolvente. Ela precisava de um perdão da sua dívida. E, ao fazer este pedido de insolvência, então dá-se um encontro transformador. Aquilo que os líderes religiosos achavam impossível de ser pago foi pago por Jesus. Quando Jesus diz: "A tua dívida está perdoada." Deus amava aquela mulher, apesar da dívida que ela tinha. Aquela mulher reconheceu que não tinha condições para pagar a sua dívida. Jesus morreu naquela cruz para que as nossas dívidas fossem pagas. Mas nós precisamos nos arrepender pelas dívidas que nós próprios contraímos e reconhecer que Jesus é o único que tem poder para pagar
essa mesma dívida. Nós vamos ter agora um momento de ceia. E é um momento onde nós relembramos aquilo que Jesus fez por nós. E eu gostaria que durante este tempo nós relembrássemos precisamente isso. Mas gostaria também que, certamente, devem haver pessoas aqui que nunca ouviram falar que tinham uma dívida. Nunca ouviram falar que estavam numa situação de endividamento, de uma dívida que não conseguem pagar. Creio que todos vocês têm uma carta nas vossas cadeiras. Se tiverem curiosidade em ler esta carta, leiam a carta. E se tiverem dúvidas acerca da carta, podem vir falar connosco. Comigo, o Kim, que vai subir daqui a pouco, ou o Manuel Rain. Nós estamos aqui para ajudar. Não tinha pensado muito. Eu não sei como é que é quando vocês estão em casa a partilhar a refeição. Algumas vezes, uma vez por dia, por exemplo, ou algumas vezes por semana. Mas sucede algumas vezes, em minha casa pelo menos, que o momento da refeição em que eu gostaria que fosse um momento de paz, de grande harmonia, pensamentos sublimes, às vezes é um momento de descarregamento de emoções. E por vezes até dá algum atrito. Mas, nem agora, quer dizer, é um momento em que gostaríamos de estar em perfeita paz, recebermos paz uns dos outros. Mas parece que em alguns momentos nas refeições em família, parece que, como não tivemos tempo de conversar ou por qualquer razão, às vezes são momentos de atrito. Pessoas que se amam. E eu pensava exatamente nisso quando o pastor Pedro pregava, e o texto que eu queria partilhar convosco da ceia está em Lucas, precisamente, que é no Evangelho onde a pregação foi baseada. Queridos amigos, é interessante. Sabem qual foi o tema da conversa na ceia? Dois temas foram traição: a traição de Judas e a traição de Pedro, que ia negar três vezes. Falaram, os discípulos, alguns falavam, qual deles seria o maior no reino dos céus. Despique a refeição. Falou-se de anúncio da morte. Falou-se do envio do Espírito Santo. O Evangelho de João depois tem cinco capítulos inteiros sobre um momento em que estavam a partilhar. Nós fazemos isto rápido, mas eu não quero, quer dizer, não sei quanto tempo demorou aquela ceia. Mas a ceia começou com uma palavra de Jesus muito bonita. Eu penso que ele nos está a dizer isto esta manhã, no contexto da mensagem que nós ouvimos. Nós que pedimos a insolvência, somos todos devedores. Nós podíamos ser Pedro, podíamos ser qualquer um daqueles que estava lá naquele momento. E Jesus, sabendo, conhecendo os corações deles, começou por dizer: desejei muito comer convosco esta Páscoa. Desejei muito partilhar esta ceia. E eu penso que o Senhor deseja muito que nós também celebremos esta manhã esta ceia. Nós, com todas as contradições que temos com o Pai e uns com os outros, por vezes também picamo-nos, às vezes estamos um bocadinho, e às vezes somos devedores também de perdão e de graça de Deus. Então este é o momento da graça. A graça de Deus, simbolizada pelo sangue, cobre os nossos pecados, as nossas traições, os nossos pensamentos de prepotência, de mania das grandezas, tudo isso. O sangue de Jesus cobre, e o corpo de Cristo que tomou o nosso lugar, pagou a nossa dívida para que nós verdadeiramente pudéssemos ser salvos. Então, não pelo nosso mérito, não pela nossa
competência, como disse Pedro Silva, mas pela graça de Jesus. Eu então vou pedir o favor ao nosso irmão Arménio Silva e vou pedir ao nosso irmão António Cruz o favor. Eles vão dirigir a parte do pão. E depois, na parte do cálice, eu irei pedir ajuda do irmão Joaquim Paulo Cerqueira. E vou pedir ajuda. Pode ser... Pode ser da... Do Manuel Rinho, sim. Está bem. Muito obrigado. Conversas à mesa. Não sei o que é que está no nosso coração durante o culto, durante este momento, uns mais presentes, uns mais ausentes. Não sei como é que está, mas Deus sabe. E Deus sabe que a sua obra foi perfeita. O seu sangue cobre os nossos pecados e contradições, e o seu corpo significa que ele substituiu-nos, pagou o preço que cada um de nós devia pagar para que nós fôssemos absolvidos. Vamos então orar, por favor. Paizinho do céu, em nome de Jesus, muito obrigado, Senhor, por esta manhã, por o privilégio de estarmos juntos e neste momento importante das nossas vidas, Senhor, e como muito mais do que teus servos, tu chamaste-nos amigos. Então, Senhor, mexe connosco, abençoa, Senhor, este pão que simboliza o teu corpo, que foi entregue por nós, rejeitado por nós, onde tu nos compraste, Senhor, naquele madeiro. Amém. Obrigado, Senhor. Vamos pegar no pão e vamos esperar até todos estarmos servidos para depois comermos juntos.